inside every mind. If you look, you will find there's a child who never grew old, who sings to the trees like nobody can see, with the fire that never went cold. Up to the stars and the moon and at Mars and the endless expanse of the sky, devoid of all doubt, just a question of how to climb up to the heavens and fly. But time is advancing, a drip then a flood, he's adrift while you're stuck on the shore. And he sails away to the depths of our brains. And we can't seem to dream anymore. With the passing of days, we get lost in the maze that we built out of habit and fear. The longer we run, the more lost we become as the days disappear into years. What are you thinking? What do you feel? Is it like sinking? Baby, that's real. Tudo bom com vocês? Por aqui tudo bem, graças a Deus. Gente, começando mais um vídeo aqui pro canal. Vou gravar um pouquinho o que vai acontecendo aqui na rotina, no dia a dia. E eu espero muito que vocês gostem. Então é isso. Bora pro vídeo, gente? Gente, a casa tá toda organizadinha, já arrumei cama, olha aqui, o sofá já tá arrumadinho, tá tudo ajeitado. Agora eu vou tomar um cafezinho. Pessoal, me desculpem a minha voz, que eu tô um pouquinho rouca só. Acho que é os frios e chuvinha, mudança do tempo, sabe? Deixou um pouquinho diferente a voz. Olha os bezerrinhos aqui, os bebezinhos. Meu Deus. Estão aí deitadinhos. Oi, meninos.
Is there a house far away? A house far away, where there's no one around, just us, you and me. Not asking for something big, just a roof over my head. Pessoal, diga oi, meu Deus, Milko, o que é isso aqui na tua boca? Olha, gente. Ai, meu, que é o nome disso aqui? Olha nos pelinhos dela. Ah, bichinho. Bichinho se apeca da mamãe. Tava no meio da rocha, né? Vim aqui na horta plantar as mudinhas de alface. Olha como que tá a horta. Tem chovido bastante aqui esses dias, gente. Então tá tudo lindo, né? Alface, beterraba e brócolis que a gente comprou. Aí eu vou plantar ali. Ver se eu acho um espacinho, né? Mostrando pra vocês. Gente, eu acho que eu vou colher essas beterrabas aqui, olha. Aquela ali, ó, tá até aparecendo um pedaço pra fora. Tá bem grandona, né? Vou colher e vou plantar alguma coisa aqui. Talvez eu plante as alfaces aqui. Pessoal, colhi aqui as beterrabas e, gente, até que produziu bem essa safra dessa vez, sabe? Olha aqui, ó, o tamanho. Nossa, que bom, gente. Fiquei muito feliz com essa colheita. Daí teve umas que não produziu nada, sabe? Umas 4, 5 ali. Daí eu arranquei e joguei lá para as galinhas. Mas olha isso. Que bênção! Gente, eu vou virar a terra aqui, então, nesse espaço onde estava a beterraba, e jogar um adubo, um esterco. E vou plantar mais coisas aqui, aproveitar o espaço que liberou, né, gente? Então é isso. Mexi a terra que virei ela e coloquei adubo, gente. Tá preparadinha, ó. Vou vir plantando. Ah, vou plantar alface aqui dessa vez agora. Pessoal do céu, como esquentou o sol. Nossa, tá queimando. Fazia dias que o solzinho não tinha aparecido aqui. Eu acho que a última vez que ele apareceu foi sexta-feira, se eu não me engano. Olha quem tá aqui. Estavam ali nas... Eita, que resolveram correr. Ficou só uma lá, ó. Vai vir também. Estavam na sombra. Eu tava lidando aqui na horta e elas ali.
tempo inteiro. Foram pra lá agora. Olha aqui, ó, a gente trabalhando e a criança dormindo, aproveitando. Diga, tá muito calor, mamãe do céu. Não aguento. Tá aqui, aproveitando na sombra. Bem bonitinha. E olha como que tá a minha pimenteira. Tá carregada. Tem muita pimenta, gente, muita. Olha. E é graudona, pesada, sabe? Olha essas aqui. E é engraçado que deu um pé bem grandão. Quer ver? Deixa eu mostrar pra vocês. Tem umas aqui, ó. Começando a avermelhar. Temos, olha aqui, gente. Aqui mais uma vermelha, tem muita pimenta. Ó, essas aqui pra fora da cerca, douradinha. Tão lindas, né? Então, gente, tá aqui as alfaces, plantei as alfaces e as beterrabas. Olha aqui, daí a gente comprou meia dúzia dessa crespa verde, né? E daí meia dúzia dessa também, crespinha, eu digo crespa, eu acho que é esse o nome dela, mas da roxa. Daí, pessoal, aqui, ó, a gente comprou meia dúzia também de blocos. Plantei aqui também. E aqui, gente, eu plantei as beterrabas, olha. Por enquanto estão bem pequitinhas. Mas, com o tempo ela desenvolve e fica daquele tamanho daquelas que eu colhi. Que eu mostrei pra vocês. Gente, quem tá aqui? Galinha com seus pintinhos. Estão aí na sombra das árvorezinhas. E hoje ela tava se espojando. Broken wing, it didn't last a spring. You shoved me out before the nest was cold. I couldn't fly, but God, I tried. I hit the ground and I was on my own, alone in a big blue land with only my legs to stand and no one to lend a hand or to pick me up. I see the sky you would fly, and I would wait for you so patiently, but I was weak. Gente, e o tempinho mudou. Olha pra vocês verem. O
burcão e pra aquele lado lá pelo tipo, tá chovendo, tá trovejando, gente. Escureceu, né? Tá com muito tipo de chuva lá no serviço do meu marido. Diz que choveu, deu uma chuvona. Eu vou aproveitar, pessoal, e vou finalizar o vídeo aqui com vocês. Eu espero muito que vocês tenham gostado do vídeo aí. Gravei com muito amor e carinho pra vocês. Fiquem com Deus, um beijo e até o próximo vídeo. Tchau!